Fala, turma. Professor Samuel Dória, mais uma vez falando de matemática com vocês. E aí, tudo bem com vocês? Chegamos em nossa 14ª aula dessa maratona de estudos. É um prazer imenso estar com vocês. É um prazer estar acompanhando vocês nesse momento de dificuldade. É um prazer saber que vocês também estão estudando em um período tão turbulento como esse. E hoje, em nossa 14ª aula, nós convidamos um aluno muito inteligente, um aluno dedicado que veio aqui para representar todos os alunos dos sétimos anos. E ele vai solucionar um dos problemas proposto na aula anterior. Então, gente, lembrando que o nosso componente curricular, ele continua sendo matemática. E que essas aulas, ela tem como público-alvo vocês, alunos do sétimo ano do ensino fundamental. Nessa aula de hoje, nós iremos falar sobre expressões numéricas. Na verdade, é uma revisão. Nós já falamos das expressões numéricas com números inteiros nas aulas anteriores. Como nesse mês nós estamos revisando os conteúdos trabalhados nos meses anteriores, chegou a vez de revisarmos as expressões numéricas. No livro de vocês encontra-se a partir da página 70. Então, gente, vamos iniciar essa 14ª aula lembrando que o objetivo dessa aula de hoje é elaborar e resolver problemas que envolvam a operação de adição, subtração, multiplicação e divisão. Ou seja, na verdade, nós iremos tentar trabalhar nessa aula as expressões numéricas que envolvem as quatro operações. Além disso, você sabe que as expressões numéricas, além de envolver as operações, nesse caso, as quatro operações iniciais, elas exploram as habilidades de uso de parênteses, colchetes e chaves. Então, vocês sabem que para trabalhar com expressões numéricas, além de vocês seguirem, né, a ordem de resolução das operações, tem que obedecer também às regras de resolução dos parênteses, colchetes e chaves. Mas nós iremos nos aprofundar um pouquinho mais no decorrer da aula. Então, agora, como de costume em todas as aulas, a gente soluciona um dos problemas propostos na aula anterior. Eu vou convidar aqui para solucionar conosco esse problema proposto na aula anterior o aluno Ícaro Almeida. Ele que é da escola Oséas Cavalcante Batista, mas está representando todos os alunos do sétimo ano da rede municipal. E aí você irá acompanhar os critérios e habilidades que Ícaro irá usar para solucionar esse problema. Depois, você pode até deixar aqui nos comentários se as habilidades exploradas por ele foram as mesmas habilidades que você usou. Ou se você usou habilidades diferentes, seria legal que você deixasse aqui nos comentários as habilidades que você usou. Então, a questão consiste em determinada época do ano, a sombra projetada no chão, em um horário próximo ao pôr do sol, é exatamente o quadrado da altura do objeto que projeta essa sombra. Sabendo que o comprimento da sombra de um prédio é de 400 metros, qual das opções a seguir representa essa altura? Letra A, 20. Ou letra B, 200. Letra C, 120. Ou letra D, nenhuma das anteriores. Então agora nós vamos solucionar esse problema. Vamos pegar as informações que temos. Nós vimos que em uma certa época do ano, um prédio, ele produz uma sombra. Vamos aqui. Um prédio, ele produz uma sombra. E essa sombra tem 400 metros de comprimento. E nós vimos que o comprimento da sombra é exatamente o quadrado da altura do prédio. Ou seja, vamos apresentar esse número como x. X, um número que a gente ainda não sabe, x elevado ao quadrado vai dar 400. Então, o que vamos fazer? O que é que vamos fazer para solucionarmos esse problema? É só nós procuramos a raiz quadrada de 400. Então, fazemos aqui. A raiz quadrada de 400. Então, vamos extrair a
raiz quadrada de 400. Então, sabemos que a raiz quadrada de 400 é 20. Por que 20? Porque temos que pegar um número que, multiplicado por ele mesmo, dê o resultado. Então, se pegarmos 20 e multiplicarmos por ele mesmo, vai dar 0 vezes 0, 0. 0 vezes 2, 0. 2 vezes 0, 0. E 2 vezes 2, 4. Que dá o resultado de 400. Ou seja, descobrimos que x, o número que não conhecíamos, é igual x é igual a 20. Ou seja, o prédio tem 20 metros de altura. Então, a nossa alternativa correta é a letra A, 20. Então, gente, vocês viram quais as habilidades Ícaro explorou para solucionar esse problema. Você viu quanto ele foi detalhado, ele desenhou o prédio, desenhou a sombra, mostrou que o prédio até então não tinha a sua medida, né? Ele mostrou para vocês que a medida do prédio dependia exclusivamente da medida da sombra, pois era isso que a contextualização do problema explorava. E aí? Deixe uma opinião aqui nos comentários, o que você achou do critério das habilidades usadas por Ícaro. Foram iguais à que você usou? Ou você usou habilidades diferentes? Mas lembre, na matemática não há um critério único e específico para solucionar um problema. Um único problema pode ser solucionado por diversas formas e explorar diversas habilidades para resolver. E aí, vamos continuar com nossa aula de hoje? Então, lembrem que nós já exploramos as habilidades de adição e subtração com números inteiros. E aí nós iremos ler aqui uma contextualizaçãozinha onde ele fala que a adição e a subtração de números inteiros ela já foi muito explorada por nós. Várias situações foram apresentadas e representação matemática nos ajudou à compreensão. Veja alguns exemplos. Ou seja, vários problemas solucionados de situações diferentes que nos ajudou a compreender o uso, a resolução da adição e subtração com números inteiros. Nós iremos ver alguns exemplos onde nós iremos utilizar ou explorar ou resolver operações de adição e subtração com números inteiros. Então, o primeiro problema que nós temos é, ao verificar sua conta bancária, João viu que tinha um saldo de 120. Como era um cliente especial, realizou um saque de 250. Qual o valor do seu saldo após essa movimentação? Primeiro, vamos entender. Estamos falando de números inteiros, positivos e negativos. Segundo, o problema traz uma contextualização bancária, onde você tem saldo financeiro em reais, só que nesse caso, o saldo que ele tinha era inferior ao saque efetuado por ele. Ou seja, ele retirou da conta bancária dele um valor acima do que ele tinha. Então, vamos solucionar esse problema. Lembrando que, inicialmente, João tinha 120 reais. Vamos colocar um sinal de mais à frente para indicarmos que ele tinha esse dinheiro disponível na conta dele. Não sei. Se você já teve acesso a um extrato bancário, um saldo bancário, e já pode verificar que os valores em que estão disponíveis, depósitos, eles são apresentados com sinal de mais. Os valores que são retirados, eles são apresentados com sinal de menos. Portanto, é isso que nós vamos fazer aqui na operação realizada por João. Ele tinha 120, desses 120 ele tirou 250. Vamos lembrar que aqui é uma subtração com números inteiros. Ou seja, nesse caso, nós sabemos que sinais diferentes subtrai. Sinais diferentes subtrai e conserva o sinal do número de maior módulo. Então, 120 menos 250, nós faremos 250 menos 120 dá 130. Como nós conservamos o sinal do número de maior módulo, ele vai dar negativo. Vai ficar menos 130. Ou seja, nós estamos dizendo que agora João passou a dever 130 reais ao banco. Então, gente, inicialmente nós estamos trabalhando com operação de adição e subtração envolvendo números inteiros. Depois nós iremos, no decorrer da aula, falar da multiplicação e divisão.
para chegarmos nas expressões numéricas. Mas lembre, aqui já é uma expressão numérica. A partir do momento que você passa a escrever mais de uma operação e um problema, é uma expressão numérica. Então, temos aqui um outro problema, porque é resolvendo problemas que a gente aprende matemática. Se estamos revisando, nada melhor que solucionar problemas para revisar um conteúdo. Então, esse problema consiste em, no dia 16/1/2018, em Washington, nos Estados Unidos, a temperatura mínima chegou a menos 4 graus Celsius e a máxima atingiu 6 graus Celsius. De quanto foi a variação de temperatura nesse dia? Olhe, primeiro vamos entender. Para solucionarmos esse problema, nós temos duas habilidades disponíveis para explorarmos. Primeiro, nós podemos usar a reta numérica. Segundo, nós podemos fazer uma subtração. Então, vamos fazer o uso da reta numérica para que nós possamos aprender a solucionar problemas ou a resolver operações de adição, subtração com o uso da reta numérica. Então, se nós estamos falando de uma variação de temperatura, nós vamos entender. Ele está dizendo que inicialmente a temperatura era menos 4 graus Celsius. Nós iremos localizar na reta numérica menos 4. Então, está aqui menos 4. Nós estamos dizendo que a temperatura era menos 4 graus Celsius. Houve uma variação. Variação é aumento ou diminuição. Mas o que a gente precisa entender em relação à variação é que ela sempre será positiva. Não existe variação negativa. Você não pode dizer que uma temperatura variou menos 3 graus. Não, ela variou 3, ou para mais ou para menos. Então, gente, se nós estávamos aqui em menos 4, depois a temperatura passou para 6 graus, nós iremos percorrer nessa reta numérica de menos 4 até 6. Então, nós percorremos, estamos aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 casas. A quantidade de casas existente entre o menos 4 e o 6 representa justamente essa variação. 10 graus Celsius foi a variação ocorrida de temperatura nesse dia. Então, nós exploramos essa habilidade de fazer o uso da reta numérica. Agora, nós iremos usar a expressão numérica que nos permite encontrar esse valor, essa variação. Então, explorando a expressão numérica, você deve lembrar o seguinte. Se nós estamos querendo encontrar uma variação ocorrida em temperatura, nós devemos pegar a temperatura atual, porque foi a última temperatura registrada, e a última temperatura registrada foi de 6 graus Celsius. Dessa temperatura, nós vamos retirar a temperatura inicial. Ou seja, se você pegar o que você tem no momento, retirar a temperatura que tinha anteriormente, a diferença é justamente essa variação. Aí você deve lembrar o seguinte, isso daqui é uma subtração. Há dois critérios que nós podemos explorar para resolver essa subtração. Nós podemos fazer menos vezes menos é mais, e aí a gente soma 6 mais 4, 10. Ou a gente pode entender o seguinte, a primeira parcela deve ser somada com o inverso da segunda. Então eu vou pegar 6 somado com 4, de mesma forma, dá 10. Ou seja, nós estamos dizendo mais uma vez que a variação de temperatura ocorrida naquele momento ou naquele dia foi de 10 graus Celsius. E aí, gente, vocês estão entendendo o uso dessas habilidades? Vocês estão compreendendo os resultados encontrados? Estão acompanhando o passo a passo? Se porventura pairar uma dúvida, pause o vídeo. Volte do início e depois você dá sequência. Então, temos aqui um desafio que consiste em Pedro estava organizando suas finanças e percebeu que estava devendo 52 na farmácia, 17 na quitanda e 25 para seu amigo. Como poderia ser representada matematicamente essa situação?
Qual seria o total de sua dívida? Olhe, mas esse problema, esse desafio, é você quem vai responder aí. Você vai responder, solucionar esse desafio e deixar sua resposta aqui no comentário. Irei analisar e depois darei um feedback. Ou seja, eu irei dizer qual as habilidades eu usei para solucionar esse problema. Então, como nós estamos falando de expressões numéricas, nós iremos explorar agora as expressões numéricas. Inicialmente, nós vamos falar de expressões numéricas envolvendo apenas duas, três e até quatro operações matemáticas. Então, nós temos aqui uma expressão numérica, onde ela apresenta dois parênteses e dentro dos parênteses tem operações. Vocês lembram que primeiro resolve os parênteses. Como há dois parênteses, vamos solucionar os parênteses. Dentro do parêntese, nós precisamos analisar quais as operações existentes. Então, nós temos uma subtração e uma adição. Uma adição, veja que nós temos uma divisão. Como ela está fora do parêntese, será a última a ser solucionada. Dentro desse parêntese, o ideal é que você solucione primeiro a subtração, para depois efetuar a adição. Mas se porventura você achar que consegue solucionar as duas ao mesmo tempo, não tem problema. Então, se nós iremos solucionar primeiro a subtração, você sabe, mais 2 menos 3 dá menos 1. Então, sinais diferentes subtrai e conserva o sinal do número de maior modo, deu menos 1. Depois de termos solucionado essa subtração, nós solucionamos essa adição aqui. Aqui é uma adição entre dois números inteiros opostos ou simétricos. A soma de dois números inteiros opostos ou simétricos é zero. Então, quando eu faço menos 2 somado com 2, encontrei zero. Aí, no primeiro parêntese, eu ainda tenho uma adição. Farei essa adição. Veja que eu continuo tendo uma adição de números inteiros opostos ou simétricos. Menos 1 somado com 1 dá zero também. Portanto, quando você divide zero com zero, continua tendo zero. Então, gente, o resultado dessa expressão numérica é zero. Então, vamos solucionar mais uma expressão numérica para que nós possamos ter maior afinidade com esse objeto de conhecimento. Então, olhe, calcule o valor de n quando n ele foi igual a essa expressão numérica. É uma expressão numérica que consiste em ter uma multiplicação, depois ela tem uma adição, uma multiplicação. Lembre, primeiro nós faremos, nesse caso, principalmente as multiplicações. Veja que não há operações dentro de parêntese. Os parênteses aqui estão servindo para separar os sinais. Vocês sabem que não podemos escrever dois sinais juntos. Por isso, fizemos o uso do parêntese. Quando nós resolvemos aqui primeiro as multiplicações, nós faremos 2 vezes 7 dá 14. 5 vezes menos 2 dá menos 10. Lembrem que na multiplicação, se a quantidade de sinais negativos for ímpares, o resultado é negativo, então dá menos 10. Depois de solucionarmos as multiplicações, nós vamos solucionar a adição. É uma adição entre dois números inteiros com sinais contrários. Sinais contrários subtrai e conserva o sinal do número de maior modo. Então, quando eu tenho mais 14 somado com menos 10, o resultado é mais 4. Portanto, o resultado dessa expressão numérica é mais 4. E aí, conseguiu assimilar um pouquinho das habilidades aqui transmitidas? Espero que você esteja aprendendo e que está lembrando das habilidades exploradas aqui. Então, nossa aula de hoje fica por aqui. Não esqueça de solucionar o desafio proposto aqui no vídeo-aula. Não esqueça de solucionar os problemas propostos no formulário. Qualquer dúvida, você pode entrar em contato com o seu tutor, com o seu professor ou até mesmo comigo se houver a necessidade. Um forte abraço e até o próximo encontro.